Fala pessoal, certinho com vocês? Aqui é Ricardo Souza, bem-vindo ao canal novamente, né? A gente vai estar fazendo um vídeo novo aí para estar tirando algumas dúvidas aí sobre a escolha da estaquia, tá? Quando você vai coletar uma estaquia para estar enraizando aí. Muita gente tem dificuldade ainda, tá? Eu já venho fazendo aí alguns alertas desde 2017 sobre estaquias, o modo de fazer estaquias. Mas muitas pessoas ainda fazem da forma errada, ainda estão insistindo em fazer daquelas formas que algumas pessoas ensinam aí, tá? E que não são viáveis, você não consegue, como é que se diz, enraizar. Durante um bom tempo, tinham alguns vídeos aí interessantes, mostrando sobre estaquias. Mas aí chegou uma turma nova aí e bagunçou meio a coisa aí. Aí a gente tá tentando consertar novamente, tá? Mandar um forte abraço aí para Helena Cristina. Ela perguntou ontem aí, fez uma pergunta pra gente, é sobre porque as plantas dela estavam secando, tá? Mesmo ela pondo no sol e regando, aí a gente tirou a dúvida dela. Eu torci para que deixe certas dicas que eu dei a ela. E mandar um forte abraço aí também para o Nob Prozão aí, tá? Ele fez umas perguntas aí sobre estaquias de pinha, como coletar, porque ele não tava conseguindo enraizar, tá? Eu vejo alguns vídeos por aí e uma falha que muita gente comete é coletando galhos, estacas herbáceas e colocando na água. Você não pode estar colocando, tá? Evite estar colocando estaca herbácea na água aqui, ó. Isso acontece isso aqui, ó. Ela pode até chegar a enraizar, tá? Mas, ó, ela apodrece, ó. Com o tempo, mesmo ela tendo com as gemas aqui inteirinha, com o tempo ela seca, tá? Aliás, ela apodrece. Vou pegar uma outra aqui, já enraizada. Certo? Ela tá começando a enraizar, tá? Mas provavelmente ela vai, ó. Ela já vai, ó. Apodrecer, ó. Porque eles são frágeis, são mole, tá? Evite de estar colocando o galho herbáceo aí na água, tá? Principalmente quem não tem experiência. Aí com o tempo você vai aprendendo, ó. Ela já tá apodrecendo aqui na ponta, ó. Tá enraizando, tá? Ó. A raiz tá nascendo já, mas está apodrecendo. Às vezes até a sua estaquia vai dar certo, mas por você ter escolhido um ponteiro ou um galho herbáceo e colocar na água, passe, não são todas as estaquias que se podem enraizar na água, tá? Existem alguns tipos. De preferência, se você quiser botar na água, se não tem tempo de estar vendo na terra, os galhos semilenhosos para lenhosos, tá? Mas evite estar colocando na água, até por questão de segurança, por mosquito, essas coisas. Coloque na sempre na areia, tá? Coloque na água durante o período que ele tiver dentro do enraizador. Depois você coloca na água, na areia. Eu ponho aqui na água porque é para fazer meus tutoriais, tá? Porque os vasos são pesados e suja muito, e eu não gosto de estar trazendo. Por isso que eu ponho na água, tá? Minhas enraizamentos. Eu já consigo fazer na água porque eu uso aqui diversos tipos de enraizadores. E eu tô testando e tô sempre dando uma olhada aí. Mas tem muita coisa que eu descarto aqui, que eu jogo fora. Até desde folhas aqui que eu testo, ó. Algumas folhas aí, ó, tá? A gente consegue enraizar folhas de plantas. Mas evite estar pegando galhos herbáceos e ponteiros, tá? Quem faz estaquia com galho herbáceo e ponteiro são esses produtores de estaca profissionais, que eles trabalham com estufa, tá? Eles trabalham com estufa, com aquelas caixas de estaquias, aqueles coletores de estaquias que são diversos. Eles colocam na estufa e colocam pulverizadores. Esses pulverizadores aí, eles mantêm a estaca hidratada sempre, tá? E mantém a temperatura. Aí eles conservam e eles usam alguns enraizadores não sintéticos, enraizadores naturais, tipo a cauda da tiririca, em alguns casos, tá? Você colocando a estaca herbácea, ela começa logo a desidratar, ó. A folha começa logo a secar, tá? E isso não pode ser que até que pegue um galho herbáceo na água, tá? Mas é muito complicado, tá? Você colocando ele dentro da terra com uma tampa de PET em cima, se você quiser fazer um herbáceo, uma garrafinha de PET em cima, aí eu sugiro para você, tá?
um galho mais complicado de estar se enraizando aí, uma estaca de manga, que muita gente tem dificuldade de estar se enraizando, uma estaca de manga, ou até de um, se eu ver, de um caju também, que é meio complicado, você, mas com a cauda da tiririca você consegue estar enraizando aí uma estaca herbácea, tá? Já puxando para a lenhosa. Aí você tem que colocar sempre o pet, senão ela desidrata, ela não dá certo. O erro que vocês cometem é isso aí. Evite de estar vendo vídeos aí que ensinam para colocando galinhos herbáceos e galinhos ponteiros, ok? No mais, sempre trabalhe, você que está começando agora, com galhos lenhosos, semi-lenhosos, para vocês estarem aprendendo aí. Depois de um certo tempo, quando vocês pegarem a experiência, tá? Aí as estacas de vocês. Que é uma dica também muito boa, faça com raízes, tá? Com pedaços de raízes extraídos do pé da planta, tá? Você pega aqui no pé da planta aqui, pedaços de raízes que tem alguma ramificação, tipo assim, ó. Também, ó. Você tira, que nasce, tá? Um brotinho que esteja perto de uma raiz, você arranca aquele pedaço de raiz aí, plante. É estaquinha também. Estaquinha não só faz só de ponta de árvore, não, tá? Ele faz de raízes. Tem a alporquia, que é uma estaquinha também que dá muito certo, que é feita na própria árvore aí, tá? Eu não posso estar fazendo aqui porque eu tô sem árvore aqui, tá de quarentena, mas uma outra oportunidade aí eu vou estar mostrando para vocês. Outra dica muito importante que dá muito certo, que eu usei e eu ensino muito, é quando você for coletar uma estaca para fazer a estaquia, antes de tudo, aqui tem uma estaquia aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma planta dessa aqui, ó, para facilitar para vocês, tá? Eu já termino o vídeo aí para não ficar muito longo, tá? São dicas básicas que dão muito certo. Quando você for coletar aqui uma planta para fazer a sua estaquia, vá até a planta, tá? Escolha o galho. O que é que você vai fazer do galho? Você vai pelar ele todinho. Isso é feito por produtores, ó. Pela ele todinho, arranca todas as folhas do galho, você vai, deixa só a estaca, tá? Após você pelar o galho todinho, aí ele vai brotar de novo, né? Vai nascer de novo brotos aqui. Quando ele começar a nascer brotos novamente, aí o que é que você faz? Os brotinhos já estão meio grandinhos, você vai e corta aquele galho, aí faz a estaca dele, tá entendendo? Corta, vou cortar aqui um pedaço aqui, ó. Pronto. Aqui, aí é pronto. Mais ou menos assim, ó. Você pelou ali aquela parte, tá? Tirou, desgalhou todinho, tirou todas as folhas. Aí ele vai brotar novamente. Quando ele começar a brotar os brotinhos aqui, começar a nascer um galho com muitas gemas, você vai, corta ele abaixo de uma gema aqui, ó, tá? E coloca ele dentro da cauda da tiririca ou de um enraizador que você tiver aí, por uma hora mais ou menos, e coloque na terra. Por ele já estar brotando da planta, para o galho aqui, para ela se regenerar. Então a raiz toda está concentrada aqui, ó, nesse galho aqui. Aí a sua estaquia tem uma probabilidade de 40 a 50% mais de chance de pegar, ok? Espero ter ajudado aí, tá? Muito obrigado a Elaine Cristina e ao Nobre Pressão. Qualquer coisa aí, tamo junto, tá? A gente vai estar vendo depois aí, depois dessa quarentena aí, quando terminar, pra gente tá coletando aí. Embora que meu canal não é mais aquele canal de orgânico, meu negócio fechou, né? Fechou o ponto. A gente não sabe se vai abrir novamente devido a esse problema todo aí, mas independente que eu mude aqui a programação do canal, que a gente já tá fazendo umas coisas diferentes aí, a gente vai continuar com a coisa de plantio também, tá? Muito obrigado a todos, até o próximo vídeo, fica com Deus. Se precisar de alguma dica aí, de alguma informação, deixa aí na caixa de comentário aí, que a gente vai estar tirando a dúvida de vocês, tá? Forte abraço, tchau e até o próximo vídeo. Roda a vinheta.